Sejam bem-vindos ao canal da Escola Nacional da Defensoria Pública da União. Renda Básica de Cidadania: O Caminho para a Justiça Social. Esse é o tema sobre o qual conversaremos neste final de tarde, desta sexta-feira. Um debate extremamente atual, extremamente relevante. Né? E ambientando um pouco vocês, fazendo um breve histórico, gostaria de colocar. E recentemente, o Supremo Tribunal Federal julgou parcialmente procedente mandado de injunção número 7.300, impetrado pela Defensoria Pública da União. E nesse mandado de injunção, o STF reconheceu a omissão do Poder Executivo Federal em implantar a renda básica de cidadania prevista na Lei 10.835 de 2004. Para aquelas pessoas que estão nos acompanhando e não estão familiarizadas com os termos jurídicos, eu gostaria de explicar que o mandado de injunção é uma ação cabível naquelas hipóteses em que há uma omissão do Poder Executivo, às vezes do Poder Legislativo, em regulamentar uma lei prevista em uma lei anterior, regulamentar um direito, na verdade. E essa não regulamentação impede o pleno exercício, o pleno gozo de direitos inerentes à cidadania, à nacionalidade, às liberdades constitucionais, aos direitos individuais. E é o caso que foi tratado no mandado de injunção número 7.300. Para conversarmos um pouco mais sobre essa questão, hoje nós recebemos um convidado especial, né? Economista, administrador de empresas, professor universitário, mestre em economia pela Michigan State University, Estados Unidos, doutor pela Universidade de Stanford, Califórnia, foi deputado estadual, deputado federal, vereador da cidade de São Paulo, senador da República, secretário de Direitos Humanos e Cidadania da cidade de São Paulo. Em 2015, recebeu o título de Doutor Honoris Causa, concedido pela Universidade Católica de Louvain, na Bélgica. Atualmente, exerce o mandato de vereador na cidade de São Paulo. Autor de 14 livros, entre os quais Efeitos das Mini-Desvalorizações da Economia Brasileira, de 1979, e Renda de Cidadania, A Saída pela Porta, de 2001. Autor da Lei 10.835, de 2004. Vereador Eduardo Suplicy, seja muito bem-vindo ao canal da Escola Nacional da Defensoria Pública da União. É uma honra tê-lo conosco. Boa tarde. Muito boa tarde, professor César de Oliveira Gomes, da Escola de Defensoria Pública do Rio Grande do Sul. Para mim é também uma honra e uma felicidade mesmo estar conversando com o senhor, assim como seus colegas da Escola Nacional de Defensoria Pública, professor Gustavo Zortea da Silva, professor Giorgio, eu precisaria saber seu sobrenome, por favor, Giorgio. Diga. Rosa. Rosa. Giorgio Rosa e Rômulo Coelho da Silva, que inclusive foram responsáveis por esse passo histórico com respeito à renda básica de cidadania, e para mim é uma alegria poder aqui conversar com os senhores e até, se me permite, vocês me chamam de vocês e eu também assim os chamarei, porque já me sinto muito amigo e companheiro de vocês. E então, se vocês acharem por bem, eu posso fazer até para aqueles que estão conhecendo hoje, assim, mais de perto, pela primeira vez, o conceito da renda básica de cidadania, poderia fazer assim um retrospecto histórico, né? Se eu lhe perguntar, então, lhes perguntar quando e como surgiu ao longo da história
A proposta da renda básica como um direito à cidadania, me digam, por favor. Gustavo, pode falar. Então, me responda quando você saiu de casa pela última vez, como o fez? Pela janela? Pela porta, né? Aqui está, portanto, a razão do nome do meu livro, Renda de Cidadania, a saída é pela porta, que o Jorge Rosa tem nas mãos, e justamente para lembrar que vem de muito longe, 520 anos antes de Cristo, o mestre Confúcio, no livro das Explicações e das Respostas, observa que a incerteza é ainda pior do que a pobreza. Portanto, se nós quisermos efetivamente fazer aquilo que o presidente jurou cumprir, a Constituição, o Jair Bolsonaro disse quando venceu as eleições: eu juro perante Deus e o povo brasileiro cumprir a Constituição, cujo artigo 3º diz que constitui objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil, vocês conhecem tão bem, construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. Portanto, para atender tais objetivos, uma solução tão de bom senso quanto sairmos de casa pela porta é instituirmos a renda básica de cidadania. É claro que ao lado daqueles outros instrumentos de política econômica que tanto contribuirão para a realização da justiça, da maior igualdade de direitos, como a melhor qualidade de educação para todas as crianças, meninos e meninas, todos jovens, se possível, em tempo integral, a boa educação para os adultos, inclusive os que não tiveram boas oportunidades quando eram crianças, à luz dos ensinamentos do nosso querido professor Paulo Freire, também a melhor qualidade de assistência à saúde através do Sistema Único de Saúde, que agora se vê como tão fundamental nesta pandemia do coronavírus, que precisa ser aperfeiçoada na cidade, no campo, em todos os bairros de cada cidade, também a realização mais depressa da reforma agrária num país ainda com tanta desigualdade, inclusive no âmbito da propriedade fundiária. Também estimular as formas de economia solidária, de cooperativas, à luz dos ensinamentos do nosso querido professor Paul Singer, também proporcionar mais e mais oportunidades de microcrédito para aquelas pessoas que, não tendo patrimônio, mas tendo uma capacidade de, se possível, poderem adquirir, pagando em 12 ou 24 prestações, algum instrumento de trabalho, que pode ser desde um cavalo, uma carroça, uma máquina de costura, uma máquina fotográfica, um computador, um celular, ou aparelhos de cozinha para formar uma lanchonete ou um restaurante, se possível, em forma cooperativa. Então, à luz dos ensinamentos do Prêmio Nobel da Paz, Muhammad Yunus, que criou o Banco do Vilarejo, o Grameen Bank, lá em Bangladesh, eu estive com ele nas suas duas visitas ao Brasil, onde ele estimulou, até falando no BNDES e outras instituições, a ter mais e mais, ter no Brasil também, seja
pelos bancos oficiais ou mesmo privados, muitas oportunidades de microcrédito, e além disso, temos os instrumentos de transferência de renda, como o sistema previdenciário, benefício da prestação continuada, o seguro-desemprego, o abono salarial e o Bolsa Família, agora mais recentemente o auxílio emergencial, mas e temos aquilo que foi objeto da atenção da Defensoria Pública do Rio Grande do Sul, prevista na Lei 10.835 de 2004, que institui, ainda que por etapas, a Renda Básica de Cidadania. Mas passando de 520 anos antes de Cristo, com Confúcio, temos em 300 anos antes de Cristo, Aristóteles, que em política diz que a política é a ciência de como atingir o bem comum, uma vida justa para todos. Para isso se faz necessário a justiça distributiva, que precisa ser a justiça política, que precisa ser precedida da justiça distributiva, que torna mais iguais aos desiguais. Se formos ao Antigo Testamento, ali a palavra mais citada na Bíblia, 513 vezes, me ensinou o Rabino Henry Sobel, é tzedakah, que em hebraico, tzedakah, significa justiça social, justiça na sociedade, presente no livro do Êxodo, de Deuteronômio, dos Provérbios, de Davi, de Saul, de Jacó. Não é à toa que o movimento dos trabalhadores rurais sem terra muitas vezes começa os seus seminários, as suas reuniões, pela leitura do livro do Êxodo, para lembrar da luta pela terra prometida, pela reforma agrária, por justiça na sociedade. No Novo Testamento, nos Atos dos Apóstolos, está que eles venderam e juntaram todos os seus bens, passaram a viver em comunidade, de forma a cada um poder receber de acordo com as suas necessidades. Nas parábolas de Jesus, como do Senhor da Vinha, ele diz que o Senhor da Vinha contratou inúmeros trabalhadores ao longo da jornada, na primeira, na segunda, até a última hora do dia, com cada um, contratou o que ambos consideravam justo. Ao realizar os pagamentos no final da jornada, começou pelo último que ali chegara e, ao pagar ao primeiro, este lhe perguntou, mas como assim, o senhor está pagando mesmo que é o último que é que chegou e eu trabalhei mais do que ele? Ora, você não percebe que eu estou lhe pagando exatamente o que ambos consideramos justo e que o último que é que chegou também precisa receber o necessário para o sustento da sua família? Se formos examinar os ensinamentos de Maomé, dos seguidores do islamismo, como os quatro califas que escreveram o livro dos Hadiths, Omar, o segundo deles diz que toda aquela pessoa que tem um grande patrimônio deve destinar uma parcela deste patrimônio para os que pouco ou nada têm. E se olharmos os ensinamentos do budismo, como o de Dalai Lama, em Uma Ética para um Novo Milênio, ele diz: se for para admitir o consumo tão suntuoso dos mais ricos, nós precisamos antes assegurar a sobrevivência de toda a humanidade. Estou em palestra, liga daqui uma hora. Podemos seguir mais adiante na história e encontrarmos-nos no início do século XVI com aquele que foi canonizado santo pela Igreja Católica ao tempo de Pio XI e que, em 2000, foi proclamado como grande patrono dos políticos e dos governantes, por sua alta estatura moral e ética, pelo Papa João Paulo II. Vocês sabem que, quando o presidente Jair Bolsonaro estava naquela reunião em 22 de abril do ano passado, que
passou na íntegra pela TV, todos pudemos ver, e a certa altura ele disse que queria distribuir armas para todo o povo brasileiro. Eu fiquei muito preocupado, né? Quando ele ficou com Covid-19, disse que precisava ficar pelo menos 2 semanas isolado no Palácio do Alvorada. Eu pensei comigo mesmo, quem sabe ele tenha tempo de ler um livro. E mandei para ele de presente este livro aqui de Thomas More, chamado A Utopia, para ver se ele aprendia uma lição, né? Porque no livro primeiro de A Utopia, há um diálogo do Cardeal Morton com diversas personalidades sobre a pena de morte, que, instituída na Inglaterra no início do século XVI, não havia contribuído para diminuir a criminalidade violenta. E eis que, então, o viajante português Rafael Trudeau ponderou: muito mais eficaz do que infringir estes castigos horríveis aqui, não tem outra alternativa senão de primeiro tornar-se um ladrão para daí ser transformado em cadáver, é você assegurar a sobrevivência das pessoas. E com base nesta reflexão, um amigo de Thomas More, chamado Juan Luiz Vives, escreveu para o prefeito da cidade flamenga de Bruges, na Bélgica, um Tratado de Assistência aos Pobres, onde pela primeira vez propõe a garantia de uma renda para os habitantes de Bruges. E por esta razão é que Thomas More é considerado um dos pensadores ilustres ao longo da história que melhor fundamentou o direito à renda básica de cidadania, não é? Então, podemos seguir um pouco mais adiante e nos encontrarmos com um dos maiores, se não o maior ideólogo das revoluções americana e francesa. Me refiro a Thomas Paine, Paine, que em 1795 escreveu A Justiça Agrária para a Assembleia Nacional da França, onde ele diz que a pobreza é algo que tem a ver com a civilização e a instituição da propriedade privada, pois ali na América, onde ele havia estado antes da independência, não enxergara tamanha destituição e pobreza como nas vilas e cidades europeias de então. Por que razão? Porque na América a propriedade era comum dentre os índios. Mas ele considerava de bom senso que uma pessoa que cultive a terra, realize benfeitorias na terra, possa usufruir do seu trabalho na sua propriedade. E, portanto, era o seu plano que toda pessoa que assim o fizesse destinasse uma parcela de seu rendimento para um fundo que a todos pertenceria, e deste fundo, uma vez acumulado, se pagaria a cada pessoa residente naquele país tanto um capital básico quanto uma renda básica, como um direito inalienável de todos participarmos da riqueza comum daquela nação, uma proposta para todos os países. Sabe que certo dia, era os anos 90, eu fui convidado para falar para as pastorais da terra lá na Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, então presidida pelo saudoso Dom Luciano Mendes de Almeida. E ele presidiu a conferência. E quando eu terminei, tinha citado tantos filósofos, economistas ao longo da história que defendiam o direito à garantia de uma renda, e daí citei que, depois de, em 1848, ter escrito com Friedrich Engels o Manifesto Comunista, mais tarde os volumes de O Capital, e em 1875, a crítica ao programa de Gotha, Karl Marx disse
que numa sociedade mais amadurecida, os seres humanos vão se portar de tal maneira a poder se inscrever como lema da sua sociedade 12 palavras em inglês que o grande economista John Kenneth Galbraith, em A Era da Incerteza, disse que tiveram um efeito ainda mais revolucionário do que os volumes de O Capital. From each according to his capacity, to each according to his needs, de cada um de acordo com a sua capacidade, a cada um de acordo com as suas necessidades. E sabe que quando eu terminei a palestra, Dom Luciano Mendes de Almeida muito amavelmente me disse: Olha, Eduardo, você não precisa citar o Karl Marx para defender a sua proposta, porque ela é muito melhor defendida por São Paulo na segunda epístola aos Coríntios. Então, eu li a segunda epístola de São Paulo, achei tão bela que eu sempre cito São Paulo e Karl Marx. O que é que diz São Paulo? Acho que vocês conhecem bem. Todos nós deveremos sempre seguir o exemplo de Jesus, que, em sendo tão poderoso, resolveu-se se solidarizar e viver dentre os mais pobres, de tal maneira que, conforme está escrito, para que haja justiça, para que haja igualdade, toda aquela pessoa que teve uma safra abundante não tenha de mais, toda aquela pessoa que teve uma safra pequena não tenha de menos. Seguindo um pouco mais adiante, em 1918, em Os Caminhos para a Liberdade, o grande filósofo Bertrand Russell, num trabalho sobre reflexões sobre o fascismo, anarquismo, sindicalismo, socialismo, ele, depois de examinar estes movimentos, chega à seguinte proposição: o meu plano é exatamente esse, que cada pessoa deve ter o um mínimo para a sua sobrevivência, e daí para frente, cada um vai conseguir aquilo que obtiver por sua produtividade, talento, criatividade, dedicação, mas a ninguém deve ser negado o um mínimo para a sua sobrevivência. E daí para frente, nos séculos 20 e 21, um número crescente de filósofos, economistas, cientistas sociais, muitos laureados com o Prêmio Nobel de Economia e da Paz, no mais largo espectro, como George Cole, Lady Juliette Rees-Williams, Denis Mabel Milner, Herbert Simon, John Maynard Keynes, Oscar Lange, Abba Lerner, Joan Robinson, Friedrich Hayek, Milton Friedman, George Stigler, Robert Theobald, John Rawls, John Kenneth Galbraith, James Edward Mead, Daniel Patrick Moenker, James Tobin, nossos queridos Celso Furtado, Josué de Castro, Martin Luther King Jr., Mark Ferry, Jay Hammond, Klaus Hoff, Philippe Van Pares, Yannick Van der Bort, Hermione Parker, Emma Rothschild, Amartya Sen, Guy Standing, Karl Polanyi, Daniel Raventós, Walter Van Trier, Ruben Longuolo, Desmond Tutu, Robert Solow, Vernon Smith, Gael Giraud, Daniel McFadden, Muhammad Yunus, Peter Diamond, Christopher Pissarides, Angus Deaton, Steb Duflo, Abhijit Banerjee, todos têm defendido a garantia de uma renda, seja através de um imposto de renda negativo, seja através da renda básica incondicional, universal. Mas como assim? Vamos pagar uma renda básica até para o professor César, diretor da faculdade, César de Oliveira Gomes, para o Jorge Rorge, para o Gustavo Zortea da Silva e o Rômulo Coelho da Silva, para o Eduardo Suplicy, o Jair Bolsonaro, Paulo Guedes e o Pelé, a Xuxa, para o mais bem-sucedido empresário do Rio Grande do Sul e do Brasil? Sim, obviamente. Nós que temos mais, vamos contribuir para que nós próprios e todos demais venham a receber. Mas que vantagens há nisto?
Por que não pagar só para os que têm uma renda até certo patamar? Porque aí teremos as vantagens de acabar com qualquer burocracia envolvida em se ter que saber quanto cada um ganha. No mercado formal, isto é, na carteira de trabalho assinada, ou em qualquer atividade que façamos, se uma mãe toma conta das crianças da vizinha aí, no dia seguinte, recebe um trocado, faz um pagamento na feira, não é preciso declarar. Eliminamos qualquer estigma ou sentimento de vergonha da pessoa precisar dizer: olha, eu só recebo tanto, por isso mereço tal complemento. Eliminamos também o fenômeno da dependência que acontece quando se tem um sistema que diz: quem não recebe até certo patamar tem o direito de receber tal complemento. E a pessoa está por decidir, vou ou não iniciar essa atividade que vai me render esse tanto. Mas se eu iniciá-la, receber esse tanto, e aí vem o governo e me retira o que eu estava recebendo naquele programa, eu talvez desisto e entro na armadilha da pobreza ou do desemprego. Mas se todos iniciarmos da renda básica em diante, sempre haverá o estímulo ao progresso. Ah, mas será que não vai estimular a ociosidade? O que é que vamos fazer com aquelas pessoas que têm uma tendência inarredável à vagabundagem? Será mesmo? Pensemos um pouco em nós, seres humanos. Todos nós amamos realizar uma série de atividades, mesmo sem remuneração no mercado. As mães, quando estão amamentando seus nenês, qualquer hora do dia, da noite, da madrugada, com todo amor e carinho. Nós, pais e mães, quando estamos cuidando da boa alimentação, desenvolvimento das nossas crianças, quando nossos pais e avós são mais idosos, precisam da nossa atenção, ali estamos. Nas associações de bairros, nas igrejas de todas as denominações, nos centros e diretórios acadêmicos, quantos de nós realizamos tantas atividades porque nos sentimos úteis perante a comunidade? A Constituição brasileira assegura o direito à propriedade privada, o que significa que aquela pessoa que detém a propriedade de uma fábrica, de uma fazenda, de um banco, de propriedades imobiliárias, de títulos financeiros, estas pessoas têm o direito de receber os rendimentos do capital na forma de lucro, juros, aluguéis. E eu lhes pergunto, por acaso, para receber tais rendimentos do capital, estas pessoas precisam necessariamente comprovar que estejam trabalhando, que suas crianças e adolescentes estejam indo à escola? Não. Portanto, se asseguramos aos mais ricos o direito de receber tais rendimentos sem aquelas condicionalidades, por que não estendermos a todos, ricos e pobres, o direito de todos participarmos, pelo menos um pouco, da riqueza comum de nossa nação, como um direito à cidadania? É uma questão de bom senso. Pois bem, mais e mais eu fui estudando este assunto e fiquei persuadido, primeiro, quando eu cheguei, aliás, no meu currículo que lhe enviaram, disseram que eu tive o mestrado e o doutorado na Michigan State e o doutorado em Stanford. Eu estive em Stanford por 15 meses, mas o doutorado é de Michigan State University. Quando eu estava para concluir todas as obrigações de aulas e exames preliminares em Michigan State, eu recebi um scholarship e fiquei 15 meses em Stanford, até dei um curso lá sobre economia brasileira, mas concluí a minha tese na Michigan State mesmo. Mas foi ótimo ter estado na Universidade de Stanford e ver tantas coisas nos anos 70 nos Estados Unidos, que ajudaram na minha formação. Então, quando eu
Cheguei ao Senado em 90, fui eleito em 91. Abril, eu apresentei um primeiro projeto de garantia de renda mínima através de um imposto de renda negativo. Toda pessoa adulta que não recebesse, ao menos à época, 45 mil cruzeiros mensais, teria o direito de receber 50% da diferença entre aquele patamar e o nível de renda da pessoa. E o projeto teve um parecer favorável do então líder do PDT, senador Maurício Correia, depois ministro e presidente do Supremo Tribunal Federal, em 16 de dezembro daquele ano, em 4 horas e meia de debate. O Senado aprovou, eu fiquei tão feliz, o projeto de lei para instituir a garantia de uma renda mínima, que seria instituída ao longo de 8 anos. Foi para a Câmara dos Deputados. O deputado Germano Rigotto, depois governador pelo PMDB do Rio Grande do Sul, foi um entusiasta, relator favorável, mas em agosto de 91, quando Walter Barelli, que havia sido coordenador do governo paralelo do presidente Lula, que tinha perdido a eleição para Collor de Mello em 89, e ele convidou cerca de 50 economistas simpáticos ao PT para conversarmos sobre propostas, e ali em Belo Horizonte, eu, com Antônio Maria da Silveira, que havia me ajudado na proposta, explicamos a garantia de uma renda mínima através de um imposto de renda negativo. Eis que o então, e até hoje, professor da Universidade Católica do Rio de Janeiro, José Márcio Camargo, ponderou: olha, Eduardo, será bom a garantia de uma renda mínima, mas seria bom começar pelas famílias carentes, desde que as suas crianças estejam indo à escola, porque um dos maiores problemas brasileiros é o um número tão grande de famílias tão pobres que, não tendo como dar de comer em casa, os pais colocam as suas crianças desde os 7, 8, 9, 10 anos de idade para trabalharem precocemente, e quando chegam à idade adulta não têm o conhecimento suficiente para conseguir um trabalho que lhes dê uma boa remuneração. Se proporcionarmos a garantia de uma renda às famílias carentes, desde que as crianças estejam indo à escola, estaremos contribuindo para cortar um dos principais elos do círculo vicioso da pobreza. E ele escreveu sobre isso na Folha de São Paulo, em 1991 e em 93. De 1994 para 95, o governador eleito pelo Distrito Federal, Cristóvão Buarque, do PT, e o José Roberto Magalhães Teixeira, prefeito de Campinas pelo PSDB, ambos iniciaram um programa de renda mínima associado à educação naquela direção. E daí, Ribeirão Preto, Belo Horizonte, Jundiaí, Salvador, Belém do Pará, Mundo Novo, Caxias do Sul, dezenas de municípios seguiram aquela proposta. Na Câmara e no Senado Federal surgiram propostas de Chico Vigilante, Pedro Wilson, Nelson Marquesan, José Roberto Arruda, Ney Suassuna, Renan Calheiros, para que a União financiasse os municípios que adotassem projetos naquela direção. Já em 1992, eu comecei a tomar conhecimento, porque o Antônio Maria da Silveira, professor de economia que tinha me ajudado na formulação, voltou da Europa, dos Estados Unidos, e eu falei: que tal, como está o debate? Ah, agora estão falando muito da renda básica universal. E me deu o livro do professor Felipe Vampares, que é o principal, perdão,
fundador da Basic Income Earth Network, da Rede Mundial da Renda Básica, ele mostrou o livro Ethical Foundations for Radical Reform, The Basic Income. E daí eu comecei a estudar esse tema. Felipe Vampar esteve em 94 no Brasil, me convidou para ir ao 5º Congresso Internacional da BIAN, Basic Income European Network, em Londres, em 94. E quando ele voltou ao Brasil, em 96, eu o convidei para que tivéssemos uma audiência com o presidente Fernando Henrique Cardoso e o ministro da Educação, Paulo Renato Souza, e sua equipe, e lá Felipe Vampares ponderou ao Fernando Henrique que o objetivo maior seria um dia chegar à renda básica universal, mas iniciar a garantia de uma renda, iniciando pelas famílias carentes, desde que as crianças estejam indo à escola, seria uma maneira de cortar de investir em capital humano. E então o presidente Fernando Henrique deu o um sinal verde para que fosse aprovada a lei 10.000, perdão, 9.533, pela qual a União financiaria em 50% os municípios que adotassem projetos nessa direção, começando pelos municípios 20% de menor renda per capita, até que no 5º ano todos teriam direito. Antes que tivesse chegado o 5º ano, em 2001, dada os resultados positivos que vinham acontecendo, Fernando Henrique Cardoso então baixou medida provisória, também logo aprovada por todos os partidos e por mim também, pela qual a União financiaria em 100% os gastos dos municípios que adotassem projetos naquela direção, e vieram a ser chamados Bolsa Escola. Foi homenageado o ex-prefeito de Campinas, pioneiro, José Roberto Magalhães Teixeira, com o nome da lei. Logo depois veio o Bolsa Alimentação, aliás. O primeiro foi chamado Bolsa Escola, o Bolsa Alimentação, relacionando as oportunidades de vacinas das crianças até 6 anos de idade. Daí veio o Auxílio Gás, e em 2002, eleito presidente Lula, ele lançou o programa Fome Zero. Eu estive em Guaribas e Acauã, municípios lá do Piauí, quando o ministro José Graziano da Silva lançou o programa Cartão Alimentação, R$ 50 por mês às famílias carentes, desde que gastassem apenas em alimentos, aquele cartão alimentação. E em outubro de 2003, o presidente Lula, mediante a recomendação da equipe interministerial, resolveu unificar e racionalizar os programas Bolsa Escola, Bolsa Alimentação, Auxílio Gás, Cartão Alimentação, no que veio a ser o Bolsa Família, logo depois também absorvendo o Programa de Erradicação do Trabalho Infantil. Em dezembro de 2003, havia 3 milhões e meio de famílias inscritas no Bolsa Família, que foi crescendo, crescendo, crescendo até 2014, 15, para 14 milhões e mais de 200 mil famílias inscritas, e durante este período foi baixando o índice de desigualdade, bem como o índice de pobreza extrema da economia brasileira. E mais, perdão. Eu estudando, interagindo com as pessoas nos mais diversos países do mundo que têm estudado esse tema, fiquei persuadido de que melhor do que a garantia de uma renda, relacionando a condicionalidade de educação, de saúde, que são tão positivas, mas que melhor ainda será o dia em que tivermos a renda básica incondicional. Apresentei
um novo projeto de lei em dezembro de 2001, e pela qual seria instituída no Brasil, a partir de 2005, a renda básica de cidadania incondicional e universal para todos residentes no Brasil, inclusive os estrangeiros aqui residentes há 5 anos ou mais. E foi designado relator em abril de 2002 o então senador do PFL, ex-governador de Minas, ex-presidente da Arena, Transcelino Pereira. E ele me disse: olha, Eduardo, eu estou com 81 anos, não vou ser mais candidato, mas quero muito estudar com seriedade o seu projeto. E eu dei a ele o meu livro, que tinha acabado de sair, a primeira edição, Renda de Cidadania Saída pela Porta, que foi justamente lançado em Porto Alegre, em fevereiro de 2002, no Fórum Social Mundial. E ele estudou e me disse: olha, Eduardo, é uma boa ideia, mas você precisa torná-la compatível com a lei de responsabilidade fiscal, pela qual, para cada despesa, precisa haver a receita correspondente. E eu. E ele me disse: que tal você aceitar um parágrafo que diga que será instituído por etapas a critério do Poder Executivo, começando pelos mais necessitados? Eu achei de bom senso. Se me permite, eu estou alongando um pouco mais, professor César, do que os 25 minutos. É porque esse encontro, para mim, tem uma tal relevância que eu acho que eu gostaria de transmitir a vocês isso que eu tenho falado, como, por exemplo, o que eu então lembrei, que as lições de um prêmio Nobel de Economia, então, estou despedindo da minha assessora, o James Edward Mead, que foi membro do grupo de John Maynard Keynes, John Robinson, o Círculo de Cambridge nos anos 30, nos anos 89, 92 e 95, que ele faleceu, tinha nascido em 1907, ele escreveu uma trilogia sobre a gatotopia, onde ele conta que, por um longo tempo, ele esteve em busca de utopia. Por mais que navegasse, não conseguiu encontrá-la. No caminho de volta, deparou-se com a gatotopia, que em grego significa um bom lugar. E lá ficou amigo de um economista que lhe disse: olha, a gatotopiano sabe onde fica utopia, mas não vão lhe contar, porque eles têm uma enorme diferença com os utopianos, que são seres humanos perfeitos que vivem num lugar perfeito. Enquanto que nós, a gatotopianos, somos seres humanos imperfeitos, que cometemos as nossas bobagens e perfídias. Eu muitas vezes cometo, mas depois procuro corrigir, às vezes dá muito trabalho, mas entretanto conseguimos construir um bom lugar. E então ele estudou os arranjos e instituições de agatotopia e ficou persuadido de que eram as melhores que existiam, a que ele havia conhecido, para simultaneamente encontrar, alcançar os objetivos que tanto a humanidade e os economistas queriam. Primeiro, de alcançar o melhor padrão de vida possível com os recursos e tecnologias vigentes,
maior igualdade, maior eficiência. Quais eram os arranjos? Primeiro, flexibilidade de preços e salários para boa alocação de recursos e o melhor padrão de vida possível. Segundo, muita interação entre capital e trabalho, empresários e trabalhadores, de tal maneira que os trabalhadores fossem remunerados não apenas por salários, mas também por quotas de participação nos resultados. Mas se você tiver flexibilidade de preços e salários, cota de participação nos resultados, de repente, por períodos como que nesses últimos anos tem acontecido no Brasil, de recessão, desemprego, e não crescimento devido, aí os preços e participações poderão diminuir. Você precisa de um outro instrumento para justamente promover maior igualdade e erradicação da pobreza, que é a renda básica de cidadania. Mas no último capítulo de A Gata Utopia, James Edward Mead diz o seguinte: olha, o importante é você caminhar firmemente em direção àquele objetivo, porque se você quiser todos ao mesmo tempo, normalmente acontecem as instabilidades políticas que ele, por exemplo, observou ao longo da sua vida no século XX, a Primeira, a Segunda Grande Guerra Mundial, as revoluções soviética, chinesa, cubana, os golpes de Estado na América Latina, na Ásia, na África, assim por diante. E então eu me veio à mente, eu achei de bom senso que aquele parágrafo, e graças ao parágrafo, será instituída por etapas a critério do Poder Executivo, é que o Senado Federal, em dezembro de 2002, em novembro de 2003, a Câmara dos Deputados, e eu observei nos anais da Comissão de Constituição e Justiça, estavam presentes, por exemplo, o Onyx Lorenzoni, hoje ministro do presidente Bolsonaro, e ele próprio, deputado federal, que era suplente, mas estava presente e nada falou contra, portanto, aprovou, ambos aprovaram a renda básica de cidadania. E então, foi para o presidente Lula sancionar ou não. Eu, então, tive um encontro com o ministro da Fazenda, Antônio Palocci, que explicou ao presidente Lula como é para instituir gradualmente, é factível, pode sancionar. E numa linda cerimônia, o presidente Lula, olha, convidaram o Palácio Planalto, convidou para estar presente na cerimônia o professor Felipe Vampares. E, para vocês terem uma ideia da importância deste projeto que vocês abraçaram, então, o maior economista brasileiro, segundo tantos economistas, né, o professor Celso Furtado, se encontrava lecionando na Universidade de Sorbonne, na França, e ele enviou a seguinte mensagem, que foi lida na cerimônia em que o presidente Lula sancionou a lei. Se me permite, vou ler aqui. Tem uma referência assim muito elogiosa à minha pessoa, mas eu acho que vocês me perdoem de ler aqui, tá bom? Ao excelentíssimo senhor presidente Luiz Inácio Lula da Silva, neste momento em que Vossa Excelência sanciona a lei da renda básica de cidadania, quero expressar-lhe minha convicção de que, com essa medida, nosso país coloca-se na vanguarda daqueles que lutam pela construção de uma sociedade mais solidária. Com frequência, o Brasil foi referido como um dos últimos países a abolir o trabalho escravo. Agora, com este ato, que é fruto do civismo e da ampla visão social do senador Eduardo Matarazzo Suplicy, o Brasil será referido como o primeiro que institui um sistema de solidariedade tão abrangente, ademais aprovado pelos representantes de seu povo. Ora,
Que percepção tão bonita desse Celso Furtado, com o qual eu tive um ótimo relacionamento nas vezes que estive com ele. E vocês sabem que cada vez mais grandes figuras, por exemplo, quando Nelson Mandela teria completado 100 anos de idade, houve uma festividade na África do Sul para a qual foi convidado o querido, excepcional presidente Barack Obama. Eu os convido para ver no Google, no YouTube, coloquem lá homenagem de Barack Obama a Nelson Mandela. Ele ali, no estádio lotado de Johannesburg, fez um belíssimo discurso sobre as desigualdades dentro de cada país e internacionais. E, a certa altura, ele disse que mais e mais agora, com o progresso tão acelerado da inteligência artificial, com automóveis que passarão a ser guiados sem motoristas e tantas outras coisas, nós mais e mais precisaremos considerar proposições como a renda básica universal. E se eu lhes perguntar qual é o chefe de Estado hoje que vocês mais tem consideração e respeito e admiração, por favor, me diga o nome dele, que está à frente do governo desse lugar, que tantas vezes tem proclamado aos outros chefes de Estado: coloquem em prática os instrumentos de política econômica e social que venham a significar a realização da justiça para que então possa haver a paz dentro de cada país e dentre os países do mundo. Por favor, que podem me dizer. Recentemente ele esteve num país islâmico e conversou longamente um dia todo com o chefe islâmico, e também neste sentido, sabem quem é? Podem me dizer quem é? Que acaba de lançar um livro no Brasil que eu recomendo a todos que vocês leiam, chamado Vamos Sonhar Juntos. Qual é? Papa Francisco? Ah, isso, você já leu o livro? Sim, muito bom. Leu a página 143? O que que fala? Pô, agora não vou me lembrar, não vou me lembrar, mas eu li o livro. Posso ler para os seus amigos? Com certeza. Reconhecer o valor do trabalho não remunerado para a sociedade é vital para repensarmos o mundo pós-pandemia. Por isso, acredito que seja a hora de explorar conceitos como o da renda básica universal, também conhecido como imposto de renda negativo, um pagamento fixo incondicional a todos os cidadãos que poderia ser distribuído através do sistema tributário. A renda básica universal poderia redefinir as relações no mercado laboral, garantindo às pessoas a dignidade de rejeitar condições de trabalho que as aprisionam na pobreza. Daria aos indivíduos a segurança básica de que precisam, eliminando o estigma do seguro-desemprego, e facilitaria a mudança de um trabalho para outro. Como cada vez mais os imperativos tecnológicos no mundo trabalhista exigem, políticas como essa podem ajudar as pessoas a combinar tempo dedicado a trabalho remunerado
com tempo para a comunidade. Veja que diagnóstico tão positivo que o Papa Francisco nos ajuda e que poderia até ter sido citado no mandado de injunção do professor Gustavo Zorté da Silva. Mas sabe que, quando eu soube que estava lá para ser examinado, eu escrevi uma carta para todos os ministros, 11 ministros supremos, e citei essa declaração do Papa Francisco. Então, acho que ele ajudou na decisão positiva que eles tiveram, sabe? Então, olha, desculpe ter estourado o tempo dado para mim, mas eu estou aqui à disposição. Falei mais de 1 hora quase, falei 1 hora aproximadamente, mas eu quero muito interagir e dialogar com vocês e me colocar à disposição de ajudá-los nesta tarefa. E, inclusive, avalio que, bem, felizmente, a decisão dos 11 ministros, todas foram no sentido de acordarem que faz-se necessário ao Poder Executivo regulamentar a lei. Enquanto Marco Aurélio Melo, que deu um parecer muito positivo e dizendo que era muito consistente e adequado o mandado de injunção, definiu um salário mínimo e que fosse regulamentado em 1 ano a renda básica de cidadania, mas daí o Gilmar Mendes avaliou que era muito positiva a proposta e que era necessário regulamentar. Daí achou que deveria ser regulamentado em 18 meses, mas definiu que deveria começar para eliminar a pobreza extrema e pobreza absoluta, cujos indicadores precisam ainda ser ajeitados. E o Dias Toffoli, então, observou que seja definido o ano 2002 para a regulamentação ser realizada. Agora, eu acho que todos deveremos estar atentos, e particularmente a Defensoria Pública da União do Rio Grande do Sul, autora do mandado de injunção, para que não se coloque. Digamos que, se for colocado que se tem uma renda básica universal equivalente ao nível de pobreza extrema para toda a população que esteja nesta situação em 2002, mas que haja na regulamentação os passos seguintes em direção à lei. Ou seja, que, se for possível, num espaço de tempo de 2002 para 2003, 4, 5, 6 no máximo, não, digamos, no próximo mandato presidencial, mas já colocado para qual que seja o presidente da República, mas já colocado em decorrência do mandado de injunção que vocês apresentaram, que, digamos, até 2005 e 2006, o Brasil se torne não apenas o primeiro país do mundo que aprovou lei para instituir a renda básica incondicional, mas que até 2006 seja o primeiro país do mundo que institua a renda básica de cidadania.
E graças à nossa colaboração, eu como senador e vocês como os responsáveis por esse mandado de injunção. Então, meus parabéns a vocês, estão dando uma contribuição formidável, inclusive para que, diante de episódios tão trágicos como ontem havido no bairro de Jacarezinho, no Rio de Janeiro, não se pense mais que a melhor maneira de atacar o problema do narcotráfico seja a matança de 25 pessoas ali no estado do Rio, no Rio de Janeiro, que foi para mim, aquilo foi um desastre. Uma coisa inadmissível. E imagine se. Qual? Permita só, então, aqui descrever a maior vantagem da renda básica de cidadania, que é do ponto de vista da dignidade e da liberdade do ser humano, de que nos fala o Prêmio Nobel de Economia, Amartya Sen, em desenvolvimento como liberdade, quando ele diz que desenvolvimento, se for para valer, deve significar maior grau de liberdade para todos os seres humanos. Ele lembra de quando ele era menino, seu pai era um ótimo professor na Índia, ele morava numa boa casa, e certo dia ele estava brincando no jardim de sua casa quando entrou um homem gritando por socorro, portão adentro. Estava esfaqueado nas costas. Ele chamou por seu pai, que logo veio, e acompanhou seu pai levando-o para o hospital. No caminho, ele disse: "Bem que minha mulher tinha me dito para não vir a este lugar tão perigoso. Mas eu não tive outra alternativa senão de aqui, neste bairro, encontrar um trabalho que pudesse dar o sustento da minha família." Quando chegaram no hospital, Kadermia teve uma forte hemorragia e veio a falecer. Conclui Amartya Sen: "Tipicamente, este homem não tinha liberdade real, precisou colocar sua saúde e vida em risco para conseguir um trabalho que pudesse dar o sustento da sua família." Pois bem, para aquela mulher que, não tendo como dar de comer em casa para suas crianças, sua avó resolve vender o seu corpo aqui na Avenida Paulista, no Parque da Luz, ou aí em Porto Alegre, para aquele rapaz que, não tendo como ajudar no orçamento da sua família, resolve se tornar um membro da quadrilha de narcotraficantes, como personagem do Homem na Estrada, do Mano Brown, dos Racionais MCs, o Homem na Estrada, que recomeça a sua vida, a sua dignidade, a sua liberdade, a sua. Que foi perdida, subtraída, quer mostrar a si mesmo que realmente mudou, que se recuperou e quer viver em paz e dizer ao crime nunca mais. O dia que houver para si, para cada membro da sua família, aquela mulher, este rapaz, ou aqueles 24, 25 que morreram ontem no Rio de Janeiro, assassinados pela polícia. O dia que houver para si, cada membro da família, uma renda básica suficiente para atender às suas necessidades vitais, estas pessoas vão poder dizer não diante de uma única alternativa que lhes surja pela frente, mas que vai ferir a sua dignidade e colocar sua saúde e vida em risco. Vai poder dizer: "Ah, agora eu posso aguardar um tempo. Graças à renda básica, para mim, e à sobrevivência garantida dos membros da minha família,
Quem sabe eu possa fazer um curso aqui na Escola Nacional de Defensoria Pública com os professores César, Gustavo, Jorge e Rômulo. Até que surja uma oportunidade mais de acordo com a minha vocação. É neste sentido, pois, queridos amigos, que a renda básica de cidadania vai elevar o grau de dignidade e liberdade real para todos. E por isso que eu tanto acredito nesta proposta e fiquei felicíssimo da iniciativa da Defensoria Pública do Rio Grande do Sul. Meus parabéns a vocês. Senador Eduardo Suplicy, muito obrigado pelas suas palavras. A DPU está muito contente de estar aqui dialogando com o senhor. Eu passo imediatamente a palavra a um dos defensores públicos federais que atuaram no mandado de injunção, o defensor Jorge Endrigo Carneiro da Rosa, defensor público federal em Porto Alegre, bacharel em Direito pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, bacharel em Políticas Públicas pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Por favor, doutor Jorge, a palavra é sua. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. Saúdo todos os participantes aqui deste webinário. Senador Eduardo Suplicy, é uma honra estar dialogando com o senhor e poder ouvir essa brilhante aula, essa magnífica aula que o senhor acabou de proferir para nós. Sou um fã do seu trabalho. Se o senhor passou uma vida inteira lutando pela renda básica, ela seria a nossa obrigação fazer com que ela fosse efetivada. E a gente continua nessa batalha por isso, e nós não vamos desistir, tá? É um trabalho em conjunto, e acho que o senhor, durante muito tempo, carregou essa bandeira praticamente sozinho, né? Então, pode contar com o nosso apoio, tá? Que bom. A questão é a seguinte: eu, depois de até uma covardia, eu falar depois do senador Eduardo Suplicy, diante dessa magnífica aula. Então, eu vou me ater mais algumas questões práticas, só para contribuir no diálogo, no debate, sobre a possibilidade de implantação da renda básica. Uma vez que a pergunta que eu mais ouço é: ah, tem condições, tem dinheiro para isso? Tem recursos financeiros para isso? Eu acredito que sim. E eu vou tratar com base em dados objetivos, dados que estão na internet, que estão em sites governamentais, que está inclusive no site do governo federal. Os dados que eu utilizo como parâmetro é a lei orçamentária anual e a questão, o relatório resumido da execução orçamentária, que está presente no site da Secretaria do Tesouro Nacional. Ali tem dados muito valiosos, onde fica evidente que é possível, podemos sonhar sim. Claro que não de forma imediata, né? Porque realmente isso geraria um impacto muito grande e até por uma questão econômica, né? Na medida que há muito dinheiro à disposição, não adianta você, da noite para o dia, implantar uma renda básica e disponibilizar recursos financeiros a todos os cidadãos, se, na mesma medida, as empresas, né, os prestadores de serviços, enfim, não teriam condições de suprir essas necessidades, de produzir esses bens. Então, isso geraria inflação, obviamente, na medida que teria menos mercadorias, né, e muito mais dinheiro à disposição de todos. Então, realmente é importante que ela seja feita de forma gradual, pensando aqui alto em 5, 10, 20 anos, talvez. Mas é importante que nós avaliemos os dados. Então, assim, primeiramente, com relação à lei orçamentária anual que foi aprovada agora, foi sancionada há 2 semanas atrás pelo presidente Bolsonaro, está estimada uma receita da União em torno de 4,3 trilhões. Vou repetir, 4,3 trilhões, 4 trilhões 300 bilhões de reais de receita da União. Veja bem, o orçamento do Bolsa Família não chega a 1% disso. O orçamento do Bolsa Família gira em torno de 30 e poucos bilhões, ou seja, menos de 1% do que está estimado para receitas da União. Nós precisamos avançar nisso, isso chega a ser revoltante. Então, eu acho que todos nós, brasileiros, todos cidadãos, isso deveria ser lição na escola,
como cidadão, como cidadania, de nós sabermos onde são aplicados os recursos da nação, de que forma a nação obtém esses recursos. Então, assim, um orçamento, é óbvio que um orçamento de 4,3 trilhões não é proveniente só da arrecadação de impostos, né? Nós temos outras fontes de rendas, né? A União ela é sócia de empresas públicas, né, como a Petrobras, como o Banco do Brasil, uma série de outras empresas, recebe royalties, né, da exploração de recursos naturais. Os recursos que são muitas vezes pagos por empréstimos que foram feitos no passado, empréstimos do BNDES, Programa Minha Casa Minha Vida, FIES, todos esses ingressos também são receitas da União. Então, é importante a gente, porque muitas vezes o jornalismo econômico faz um terrorismo para a população, que vai haver um caos econômico se for implantado qualquer novo programa social, se for feito gastos sociais. Só para vocês terem uma ideia do orçamento, do nosso orçamento, fiz aqui um apontamento de o gasto com folha de pagamento total dos três poderes, executivo, legislativo e judiciário, gira em torno de 340 bilhões. Isso não chega nem a 10% dessa receita estimada. Repito, 340 bilhões, todo o gasto com folha de pagamento do funcionalismo federal, dos três poderes. A Previdência, que muitas vezes é a vilã dos gastos sociais, como é dito pelo jornalismo econômico, em torno de 660 bilhões de reais. Esses são os gastos previdenciários. Esse é o gasto da Previdência. Somando essas duas grandes despesas, dá em torno de 1 trilhão. Num orçamento de 4 trilhões, mais de 4 trilhões, 1 trilhão não chega a 1/4 do orçamento geral da União. Então, eu convido a todos que passem a analisar esses dados, passem a verificar esses dados. É possível, sim, nós termos uma implantação da renda básica de forma gradual, como eu disse, no médio prazo. É possível, sim, executar essa lei. Vou trazer também algumas outras possíveis soluções. Aglutinar, juntar algumas políticas públicas, né, atuais. Só para nós termos uma ideia, o abono salarial, o seguro-desemprego e o Bolsa Família juntos têm um gasto de 90 bilhões de reais por ano. Essas três políticas, que nada mais é do que transferência de renda para quem não tem condições. Seria muito melhor otimizado esses recursos se fosse feita uma implantação de uma renda básica universal para esse público, na medida que ela seria permanente. E esses recursos, tanto o abono salarial, ele é pago uma vez por ano, o seguro-desemprego, ele é pago de forma eventual, no máximo 4 ou 5 parcelas, o seguro-desemprego, né? E o Bolsa Família é um valor muito baixo. Hoje o valor do Bolsa Família gira em torno de R$ 91 a R$ 190. Isso não garante a alimentação de nenhuma família. A alimentação é o direito mais básico que existe. É o direito que garante a vida. Se você não se alimenta direito, está prejudicado a sua integridade física. Então, nós temos a educação pública como um direito universal. Nós temos a saúde como um direito universal. Por que não a alimentação também não ser um direito fundamental? É importante que nós reflitamos sobre isso. A alimentação é o direito natural. Isso é básico. Nas sociedades primitivas, todo objeto da colheita, né, todo objeto da caça era dividido entre todos os membros. No momento, e hoje nós vivemos em países, né, com economias pujantes. O Brasil está entre as 10 maiores economias, é um dos maiores exportadores, se não o maior exportador de alimentos do mundo, e não garante uma alimentação adequada a todos os seus membros, nem aos mais pobres, né? Nem aos mais pobres. Então, essas seriam algumas observações. Uma outra possibilidade, e aí sim avançando na questão da justiça tributária, nós temos no nosso ordenamento jurídico a isenção de imposto de renda para quem ofere lucros e dividendos. Isso é uma lei de 95, lei 9.249. Artigo 10 da lei 9.249 garante isenção de imposto de renda para quem
recebe altíssimos milhões de reais por ano em lucros e dividendos. Acionistas de empresas, acionistas das maiores empresas do país têm isenção de imposto de renda. Então, enquanto os trabalhadores pagam o imposto de renda, de 27,5%, alguns de 15%, enfim. Mas, por uma questão de justiça tributária, somente a arrecadação, foi feito um levantamento, somente a arrecadação proveniente de tributo sobre renda e patrimônio, ou a tributação sobre lucros e dividendos, isso já geraria uma receita em torno de 298 bilhões de reais. Isso garantiria uma renda básica para 77 mil, e eu estou usando como parâmetro a renda básica aquele valor de R$ 300 que foi conferido a título de auxílio emergencial no ano passado. Mas esse valor pode ser melhor. Mas considerando aqueles valores de R$ 300 por pessoa, daria para pagar uma renda básica para 77 milhões de pessoas no nosso país. Tem um outro estudo feito pela Receita Federal, informando que atualmente o governo federal deixa de arrecadar em torno de 320 bilhões de reais ao ano em renúncias fiscais, em incentivos fiscais. Esse valor poderia também ser aglutinado, e a soma de tudo isso que eu falei, tributação sobre renda e patrimônio dos mais ricos, acabar com essas renúncias fiscais, com esses incentivos, e a aglutinação dessas políticas, né, de transferência de renda numa só, somente isso já poderia viabilizar um pagamento de uma renda básica para 190 bilhões, 190 milhões de brasileiros. Veja bem, a gente quase conseguiria se universalizar a aplicação da renda básica. Então, é possível, sim. Por isso que eu convido a todos a começar a verificar o orçamento da União, a execução orçamentária da União, o anexo 14 lá da execução orçamentária da União, onde consta o que ingressou, receitas realizadas, o que ingressou de receitas no ano e o que foi pago em despesas no ano. Nós verificamos que em quase todos os anos, o valor de ingresso de receitas foi superior ao o que foi destinado para o pagamento das despesas, que foi o que houve de despesas executadas, né? Apenas em 4 anos isso não aconteceu, e quando não aconteceu, a diferença é bem pouca. Então, assim, em último caso, teriam outras situações, outras possibilidades, como a emissão de títulos públicos, que, via de regra, já acontece, o refinanciamento da dívida pública acontece com bastante frequência, e isso não há problema algum. A gente não pode comparar, a gente não pode demonizar a dívida pública. A dívida pública é algo que todos os países têm, e não se paga a dívida pública, se rola a dívida pública, se paga o que combinou, os títulos, via de regra, são de 10, 15, 20 anos, e se emite novos títulos, né? Uma nação, ela não tem um prazo de vida como tem um cidadão, que muitas vezes precisa quitar sua dívida num prazo curto, porque pode falecer e os seus herdeiros não honrar com essas dívidas. No caso de uma nação que emite a própria moeda, no caso como é o Brasil, ele tem todas as possibilidades, assim como os Estados Unidos faz isso com muita frequência, que é o país que tem a maior dívida pública do mundo, em termos absolutos, em relação ao seu PIB. Os Estados Unidos têm uma dívida pública superior a 100% do seu PIB. O Japão tem uma dívida pública de 200% do seu PIB. Então, nós não podemos incorrer no erro de acreditar em tudo que é colocado no jornalismo econômico, porque há uma manipulação dos dados enorme, justamente para induzir o cidadão comum a achar que nós estamos no caos econômico. O Brasil tem todas as condições de cumprir essa lei. Eu tenho certeza absoluta que sim. Então, para não me alongar, eu gostaria de deixar essas reflexões e convidar todos a procurar esses dados. São dados públicos, oficiais, eles estão à disposição na internet. Se você colocar lá Tesouro Nacional, eu sei que é muito extenso o documento, enfim, mas se você observar o quadro do anexo 14, a gente consegue verificar esses dados. Então, e por último, assim, uma última possibilidade seria a emissão de moeda, que é o que os Estados Unidos têm feito no momento, que é através da conhecida teoria econômica. Depois o senador Suplicy pode até nos falar, um economista, estou até com vergonha de falar aqui na frente do economista sobre isso, mas
Essa teoria monetária moderna, como vem sendo utilizada por diversos países, ela também permite, porque o dinheiro, o recurso financeiro, para quem emite a própria moeda, ele tem que ser funcional, ele tem que estar disposto a suprir as necessidades, né, dos cidadãos. A ideia é que o dinheiro seja utilizado para isso. Então, isso obviamente não vale para os estados e não vale para os municípios, mas para a União é perfeitamente possível. Então, quem tiver interesse, procure no Google, MMT, ou Teoria Monetária Moderna, tem diversos artigos, estudos sobre isso, e ela vem sendo utilizada na prática por diversos países. Então, acho que eram essas assim, as informações que eu gostaria de deixar como reflexão para dizer que, sim, nós podemos sonhar juntos, sim, é possível a implantação, acho que de forma gradual, mas penso que sim, é possível a implantação da renda básica da cidadania, a Lei 10.835. Muito obrigado aí pela atenção de todos. Obrigado, doutor Jorge. A fim de otimizarmos o nosso tempo, eu já vou passar a palavra imediatamente ao doutor Gustavo Zortea e depois ao doutor Rômulo Coelho para suas considerações. Nós temos duas perguntas, uma delas até, doutor Jorge, o senhor já enfrentou, e ao final o senador poderá fazer suas considerações. E aí eu já passo então imediatamente para o defensor Gustavo Zortea, defensor público federal, membro do grupo de trabalho Migrações, Apatride e Refúgio. Atua pela DPU no CONARE como observador e integra a assessoria de atuação da Defensoria Pública Geral da União no STF. Muito obrigado pela presença, doutor Gustavo, seja bem-vindo à escola, a palavra é sua. Boa noite a todas e todos que nos acompanham, boa noite aos nossos convidados, né? E faço uma saudação especial ao nosso eterno senador Eduardo Suplicy. E eu fiquei, assim, muito feliz com a fala do senador, porque ele foi importante na medida em que nos situou historicamente, nos fez um histórico que remontou a Confúcio, até onde pude perceber. E nos traz até hoje a atualidade aqui no Brasil. Então vejam a importância histórica deste momento também que nós estamos vivendo. Foi um momento que certamente culminou com a edição da lei. Nós tivemos esse período de interrupção em que a lei não foi aplicada, e agora, com o mandado de injunção, nós tentamos ainda prosseguir na construção dessa história da renda básica da cidadania com a efetiva execução da lei. E também muito interessante a fala do Jorge, que nos trouxe aqui um panorama de como essa renda é passível de ser implementada, como há meios de fazer isso. Então, a gente, em algum momento, nós vamos ter que enfrentar o tema da vontade política, né? Que é um tema que sempre vem à tona. Nós temos os meios, mas aí também temos que fazer esse trabalho de convencimento agora político, e certamente senador Eduardo Suplicy vai ser importantíssimo nessa tarefa. E de maneira bastante breve, eu queria fazer apenas um comentário da importância desse mandado de injunção, porque até então nós estávamos sempre tratando de renda mínima no Brasil. Nós não falávamos de renda básica. E agora me parece que o mandado de injunção, a decisão do mandado de injunção, teve essa virtude que foi de deslocar um pouco o debate. Agora, a partir de agora, de fato, nós vamos falar no Brasil de renda básica, de implementação de renda básica, algo que se perdeu muito em razão de nós termos centrado muito a discussão no que existia, que era a renda mínima. Então, eu penso que o desafio que nós temos agora é também um desafio político de demonstrar como o debate agora está deslocado. Como nós não estamos só falando de renda mínima e de condicionantes que as pessoas precisam preencher para poder aferir uma renda para subsistência mínima. Nós estamos falando de uma renda universal, de uma renda básica. E aí vamos precisar muito de todos esses argumentos que foram trazidos, não só pelo senador Eduardo Suplicy, mas também pelo Jorge, para mostrar as virtudes e as vantagens que existe nessa implementação da renda básica universal. Eu, da minha parte, sem maiores delongas e deixando já um espaço maior para o debate final,
Eu encerro a minha manifestação e agradeço a oportunidade e, de novo, renovo essa saudação ao senador Eduardo Suplicy, que nos honra muito com a sua presença aqui hoje nesse webinário. Muito obrigado. Doutor Gustavo Zorteia, muito obrigado pela sua participação. Passo imediatamente a palavra ao doutor Rômulo Coelho da Silva, defensor público federal, especialista em direito administrativo pela Universidade Cândido Mendes, bacharel em direito pelo Centro Universitário de Brasília. Também integra a assessoria de atuação da Defensoria Pública Geral da União no STF. Seja bem-vindo à Escola Nacional da DPU. Doutor Rômulo, a palavra é sua. Boa noite a todos e a todas. Saúdo o vereador Suplicy. Parabenizo o César por ter nos proporcionado essa final de tarde maravilhosa com o trazer o eterno, como disse o Gustavo, eterno senador Suplicy aqui para essas palavras tão construtivas e tão esclarecedoras sobre a Lei 10.835, a Lei de Renda Básica. Parabenizo o doutor Giorgio, que nos trouxe na assessoria de atuação do Supremo Tribunal Federal, da Defensoria Pública Geral da União, o caso específico para que pudéssemos entrar com esse mandado de injunção junto ao STF. Aproveito também para registrar meus parabéns para o doutor Gustavo Zortec, que foi quem elaborou a petição inicial. Fez uma peça magnífica. E, no caso específico, o mandado de injunção era para um morador, uma pessoa em situação de rua, uma pessoa vulnerável, que tentou receber o benefício de prestação continuada por ter enfermidades incapacitantes, mas não conseguiu. E esse assistido da Defensoria Pública da União, ele sobrevive com Bolsa Família. Então, é uma pessoa carente e poderia ter uma vida melhor se a renda básica de cidadania já tivesse sido implantada. A lei, como foi falado, ela é de 2004 e há 17 anos, então, existe essa mora do Poder Executivo Federal em implementar a lei, em colocar em prática. Por isso foi ajuizado então esse mandado de injunção em desfavor do presidente da República para que fosse pedido esse decreto e inicialmente buscava-se a implementação da renda básica de cidadania individualmente para o assistido da Defensoria Pública da União, pois a falta de regulamentação impede o exercício, que ele tem uma vida digna, que a cidadania, se ela não se resume apenas ao direito de votar e ser votado, mas ela está integrada com uma vida digna, uma vida que a pessoa possa ter o mínimo existencial. A lei prevê que será pago um benefício que supra as necessidades de saúde, alimentação e educação. Esse é o objetivo da norma. Inicialmente, ela, como falou o vereador Suplicy, ela é dirigida às classes mais vulneráveis da sociedade e, posteriormente, vai ser um benefício universal e incondicional, independentemente de renda. No caso do julgamento do mandado de injunção, o ministro Marco Aurélio concedia um salário mínimo para o nosso assistido e previa e determinava que fosse implantada a renda básica de cidadania. Ele previa um prazo de 1 ano para a implantação. O voto do ministro Marco Aurélio, infelizmente, restou vencido, embora ele tenha sido acompanhado por mais 3 ministros da corte. Prevaleceu uma divergência parcial do ministro Gilmar Mendes, que não estabeleceu o valor do benefício, mas fixou o prazo de até o exercício financeiro seguinte, ou seja, 2022, para que seja efetivado, seja implantado o benefício e que seja definido o valor por meio de decreto presidencial. O que chama a atenção desse julgamento, do voto do
do ministro Gilmar Mendes, que prevaleceu, é que ele também expede uma recomendação, ele usa o termo um apelo, ele apela para que o presidente e os legisladores promovam o reajuste do Bolsa Família, que está há 3 anos, há mais ou menos 3 anos defasado, sem nenhuma majoração, e também expede uma espécie de recomendação para que o Bolsa Família seja unificado com a Renda Básica de Cidadania. Normalmente, em mandado de junção, se resume a que tenha uma ordem, uma determinação, mas ele vai além e expede uma recomendação. E, dito isso, assim, sem também maiores delongas, podemos considerar que houve um importante avanço, pois há mais ou menos 17 anos essa lei não é regulamentada. Então, pela primeira vez, o Supremo reconhece a omissão legislativa, a omissão, no caso, do presidente da República, em regulamentar a Lei 10.835, e deixou a cargo do presidente a questão de definir o valor do benefício, mas estabeleceu que os beneficiados pela renda serão as pessoas em situação de pobreza e de extrema pobreza, ao menos nesse momento, pois o objetivo, como disse o senador Suplicy, da nossa República, ele leu aí muito bem a Constituição da República, o artigo 3º, o objetivo da nossa República é justamente a erradicação da pobreza e a diminuição das desigualdades sociais. E um dos objetivos também da nossa República é a promoção de uma sociedade livre, justa e solidária. E sem que as pessoas mais pobres tenham o mínimo para sua sobrevivência, esse objetivo não é alcançado. Então, parabenizo mais uma vez o senador pela brilhante palestra que nos proporcionou e deixo meus parabéns aí, agradeço o convite ao César aí por me chamar para participar também desse debate. Boa noite, obrigado, hein? Doutor Rômulo, muito obrigado pelas suas considerações. Senador Eduardo Suplicy, nós já vamos, dado avançado da hora, encaminhando para suas considerações finais. Nós temos duas perguntas, que se o senhor quiser também abordar. Uma delas já foi enfrentada, de certa forma, pelo Dr. Jorge, que toca essa preocupação, né, realmente com as fontes de custeio, né, para a implantação da política pública, para a implantação da renda básica de cidadania. Então, essa é uma pergunta do Silver Rabbit, tá? E uma segunda pergunta, da Alessandra Rodrigues Oliveira Mesquita: o benefício da renda básica seria complementar ao do Bolsa Família? Senhor, fique à vontade para fazer suas considerações, e aí, após essa sua explanação final, nós caminhamos para o encerramento. Essas são as duas perguntas que nós temos do chat. Obrigado mais uma vez. Muito bem. Primeiro, eu quero muito agradecer as contribuições do Jorge Valda, Gustavo Zorqué da Silva, Rômulo Coelho da Silva e a sua própria César de Oliveira Gomes, que para mim são muito enriquecedoras e estimuladoras. Eu quero, complementando um pouco das palavras que formularam, especialmente o Jorge Rosa, sobre as possibilidades, né? Há estudos, por exemplo, de Sergei Soares, Pedro Herculano Ferreira de Souza, do IPEA, de 2011, onde eles, no trabalho de discussão número 1636 do IPEA, eles falam da proposta de um benefício infantil universal, uma proposta para a unificação do benefício infantil universal, onde eles examinam o Bolsa Família, o Salário Família e um outro
tipo de transferência de renda, só que para as pessoas que têm maior renda e as quais têm o direito de receber um benefício da isenção do pagamento de imposto de renda para cada pessoa, acho que até 18 ou 21 anos, os menores, o desconto oferecido por dependente, não é? E este valor, professor Jorge, é maior do que o próprio Bolsa Família. Então, se somarmos esses três benefícios, poder-se-ia, segundo essa proposta, instituir um benefício infantil universal para todos, que seria melhor para. Seria uma coisa de maior equidade e justiça. Também há estudos do um outro trabalho do IPEA de 2505, Sergei Soares, Letícia Bartolo e Rafael Guerreiro Osório, que é uma proposta para a unificação dos benefícios sociais para as crianças pobres e vulneráveis. E, por outro lado, há um estudo dos professores economistas Bernarda Pia, Eurico de Sanctis, Isaías Coelho, Nelson Coelho e Vanessa Raal Canado sobre a taxação no Brasil, o que está errado e como arrumar. E há um outro estudo desses economistas que propõe um benefício universal a partir do que acontece com o benefício de prestação continuada e outras transferências, eles propõem uma unificação para se ter um benefício universal para idosos. Então, são as duas pontas, primeiro até 18 anos e outra de 60 e tantos anos. São dois caminhos de universalização. Mas poderemos pensar em outros. O professor Jorge Rosa mencionou a questão relativa aos créditos e incentivos fiscais existentes, né? Num orçamento hoje de mais de 4 trilhões e 400 mil bilhões de reais. Ora, vou dar aqui um exemplo interessante. Quando a presidenta Dilma, certo dia, após ter sido retirada injustamente do governo, estava em Genebra, jornalistas perguntaram a ela: a senhora cometeu algum erro durante o seu governo? Ela disse: sim. Eu imaginei que, concedendo incentivos fiscais creditícios aos empresários, nós iríamos promover, eles iriam realizar investimentos, aumentar a produção de bens e serviços, aumentar o emprego, mas, entretanto, acabaram absorvendo-os na forma de lucros. Ora, aí o senhor citou, estudos do Instituto lá do Senado Federal, que periodicamente examina os incentivos fiscais e creditícios. Lá tem estudos e em 2018, 19, 20, 21, esses incentivos fiscais e creditícios estão somando mais de 400 bilhões de reais, não é? Ora, se nós pensássemos numa renda básica de cidadania universal, modesta, vamos supor que fosse R$ 100 por mês, por pessoa, né? Mas numa família de cinco já seriam R$ 500, já seria algo mais relevante. Se fôssemos pagar a 212 e tantos milhões de brasileiros, isso daria algo como em torno dos 250 bilhões de reais.
só para citar que menos do que o conjunto desses incentivos fiscais e creditícios para pessoas que são, na verdade, transferência de renda para os que ganham mais. Não é isso, professor Jorge? Então, do ponto de vista de caminharmos na direção de maior equidade fiscal, eu acho que esses dados são muito relevantes. Mas, na sua exposição, você citou diversos estudos e comparáveis e tudo. Se porventura tiver essa sua reflexão escrita, eu agradeço muito se eu puder recebê-la, porque vai enriquecer. E eu poderia encaminhar aos senhores, a vocês, também alguns estudos que eu tenho realizado. Por exemplo, no ano passado, eu preparei uma conferência que está em inglês para o Congresso Internacional da Renda Básica, que seria realizado presencialmente na Coreia do Sul em 2020, mas acabou se realizando apenas virtualmente. Mas aí eu tenho também alguns documentos, inclusive cartas ao presidente, ao Paulo Guedes, onde eu falo desses assuntos, e também quando vocês sabem que o Papa Francisco organizou um encontro para os jovens de 120 países do mundo, a maior delegação italiana de 500 jovens, a segunda maior do Brasil, 250 jovens. E seria realizada em 20 de março, em Assis, na cidade de São Francisco de Assis, bem como. Mas daí foi adiada por causa da pandemia para 19, 20, 21 de novembro, mas aí também não pôde ser presencial. Em 2019, os jovens brasileiros pediram que eu fosse dialogar com eles, os que vão para esse encontro, ali na Universidade Católica de São Paulo. E eu estive lá, fiz uma palestra, um diálogo com eles, como o que estou fazendo aqui. Quando eu terminei, eles disseram: nós queremos que você venha a Assis conosco, o um encontro com o Papa. Eu falei: com o maior prazer, comprei a passagem. E só que não foi ainda realizada nem em março nem em novembro, ficou para este ano se acabar a pandemia. Mas quando houve o diálogo virtual em novembro último, após a fala do Papa, eu disse aos jovens brasileiros: que tal nós escrevermos uma carta ao Papa, dizendo que será ótimo se ele, dentre os instrumentos da economia de Francisco e Clara, seja considerada a renda básica universal. Acho que vai estimular muito para nós aqui no Brasil e em outros países do mundo. E eles acharam ótimo, e eu escrevi a carta, eles aprovaram, assinaram, e então gostaria de lhes mandar também a cópia dessa carta, que com os jovens eu. E que constitui uma boa parte daquilo que eu lhes falei. Então, de toda aquela parte, desde o mestre Confúcio até os últimos laureados com o Nobel, e daí eu gostaria de lhes enviar. Portanto, o nosso encontro não vai ficar apenas aqui, vai ficar. Se puderem anotar, o meu e-mail é suplicy, com Y no final, arroba, STI, S de Silvia, T de Teresa, I de Ilha,
suplicy@sti.com.br, suplicy@sti.com.br. Podem me enviar. Eu tenho outro também, que é mais do gabinete, eduardo.suplicy@saopaulo.sp.legislativo.br. Mas se mandar nesse primeiro, depois, porque daí eu posso lhes enviar alguns desses documentos que eu tenho aqui e outros futuramente, mas especialmente porque eu acho que nós podemos colaborar, inclusive com os esforços, por exemplo, da rede, da Frente Parlamentar em Defesa da Renda Básica. Vocês sabem que em 2019, o presidente foi o atual prefeito eleito de Recife, João Henrique Campos, que, com 220 parlamentares, deputados federais e senadores de 220 partidos, aliás, de 220 parlamentares, deputados federais e senadores, de 23 dentre os 24 partidos no Congresso Nacional, formaram essa frente. Quando João Henrique Campos foi eleito prefeito, ele foi escolhida a presidente a deputada Tabata Amaral, que é do PDT aqui de São Paulo, muito dinâmica, não é? E então, essa frente parlamentar vai nos ajudar a realizar o objetivo de implementar a renda básica. Também temos a Rede Brasileira da Renda Básica, que tem também colaborado com a Defensoria Pública, como a Paola Carvalho, o Leandro Ferreira e o Fábio Waltenberg. E agora, portanto, com respeito à primeira pergunta, me recorda, professor César, da Silvia, ela. A primeira pergunta, senador, diz respeito ao nome de quem perguntou, Silver Rabbit, tá? E diz respeito às considerações que o Dr. Jorge já fez relacionadas às fontes de custeio, né, para a implementação da política pública da renda mínima de cidadania, renda básica de cidadania, né? E a Bom, segunda é referente a se que a renda básica seria complementar ao do Bolsa Família. tá Serão bem. essas duas questões. Então, primeiro, a fontes de custeio. É importante considerar que, de qualquer forma de riqueza gerada numa comunidade, num município, num estado, num país como o Brasil, um dia no continente ou até nos três continentes das Américas, quem sabe um dia desde o Canadá até a Argentina, desde o Alasca até a Patagônia, possamos ter, sempre poderemos separar uma parcela da riqueza gerada para formar um fundo que a todos vai pertencer e daí pagar a renda básica de cidadania. Mas poderá haver, há exemplos de que isso ocorre? Sim. Os senhores já estiveram ali onde se paga uma renda básica para todos? Alguém dos senhores já estiveram lá? Já esteve lá? Posso lhes contar, eu estive lá. No início, eu estive lá por 7 dias e verifiquei quão positivo e bem aceito é por toda a população. No início dos anos 60, o prefeito de uma pequena vila de pescadores chamada Bristol Bay observou que de lá saía uma grande riqueza na forma da pesca, mas boa parte da população continuava pobre. Então disse o prefeito aos seus concidadãos:
Vamos criar um imposto de 3% sobre o valor da pesca para instituir um fundo que a todos pertencerá. Mas o imposto é contra, enorme resistência. Demorou 5 anos para persuadir a comunidade. Uma vez instituída, deu tão certo que 10 anos depois ele se tornou Jay Hammond, governador eleito do estado do Alasca. E então, no final dos anos 60, o Alasca, tal como nós, na camada pré-sal do Atlântico, descobriu enorme reserva petrolífera na Baía de Prudhoe, ao norte do Alasca. E ele, então, disse em 1976 aos seus 300 mil habitantes, hoje 750 mil. Nós precisamos pensar não apenas na geração presente, mas na vindoura, porque o petróleo, como outros recursos naturais, não é renovável. Vamos separar pelo menos 25% dos royalties decorrentes da exploração do petróleo, dos recursos naturais, para instituir um fundo que a todos vai pertencer. E ele quis que todos debatessem e votassem. 76 mil disseram sim, 38 mil não, 2-1 venceu. E então aqueles recursos passaram a ser investidos no Fundo Permanente do Alasca em títulos de renda fixa, ações de empresas do Alasca contribuindo para diversificar a sua economia dos Estados Unidos. Internacionais podem ver no Alaska Permanent Fund as ações da Petrobras, Vale do Rio Doce, Itaú, Bradesco, Banco do Brasil, mais de 200 empresas. Nós contribuímos para que isso exista lá, empreendimentos imobiliários. O fundo passou de US$ 1 bilhão no início dos anos 80 para hoje mais de US$ 66 bilhões. Vamos supor, então, que o Jorge Rosa estivesse residindo no Alasca há um ano ou mais. Então, entre 1º de janeiro e 31 de março, você teria escrito: sou Jorge Rosa, resido em tal endereço, se eu viajei no ano passado, tal qual motivo, estou aqui de volta, precisa estar lá um ano ou mais. Responde por suas crianças até 18 anos, por elas recebe igual para todos. Trabalho em tal instituição, não precisa dizer qual a sua remuneração nem seu patrimônio acumulado, igual para todos. Poucas perguntas adicionais. Duas pessoas que lhe conhecem, César Gomes e Gustavo Zortea, testemunham essa declaração é verdadeira. Se assim tivesse procedido, desde o início dos anos 80, no final de setembro, começo de outubro, por transferência eletrônica na sua conta bancária, ou, se preferiu, por cheque enviado à sua residência, se lá estivessem, teria recebido primeiro 300, depois 400, 500 e pouco. Em 2008, quando o preço do petróleo foi lá para cima, 3.200 e poucos dólares por pessoa. No ano passado, cerca de US$ 1.000 por pessoa para todos os habitantes ali há um ano ou mais. Consequência, 1980, Alasca, o mais desigual dos 50 estados norte-americanos. Hoje, Alasca, junto com Utah, ambos com coeficiente Gini 0,42, são os dois estados mais igualitários dos Estados Unidos e constitui suicídio político para qualquer liderança lá propor o fim desse sistema. Eu estive lá nos anos 90 e pude verificar quão bem aceita é a proposição. Outro exemplo. Vocês sabem que Macau foi uma colônia portuguesa desde o século XVI. Quando Mao Tse-tung venceu a Revolução, em 1949, formou a República Popular da China, permitiu que Hong Kong e Macau continuassem do Reino Unido e de Portugal. Em 1999, a República Popular da China
fez um acordo com Portugal, pela qual Portugal passaria a ser da República Popular da China, todavia com uma legislação própria. E permitiu que Macau tivesse cassinos, que lá se desenvolveram sobremaneira, a ponto de Macau ter hoje mais cassinos que Las Vegas, tão famosa por seus cassinos, e recebem 30 milhões de turistas por ano. Nós recebemos 8 a 9 milhões. 2006, forte tensão social em Macau. As autoridades e legisladores, então, resolveram separar cerca de 6% da receita anual dos cassinos, hotéis, restaurantes, lojas, etc., para um fundo para pagar a cada residente permanente em Macau, que são cerca de 700 mil, um Wealth Partaking Scheme, um esquema de participação na riqueza de Macau, que pagou a partir de 2008, primeiro 4 mil patacas, 5 mil, 6 mil, no ano passado 10 mil patacas, cerca de 1.240 dólares por pessoa, portanto, numa família de 5 dá mais de 6 mil dólares por ano, mais de 500 dólares por mês, que é bem razoável. E eu estive lá em 2016, a caminho da Coreia do Sul, para o Congresso Internacional da Basic Income Earth Network, e verifiquei como, por 2 dias, que a população lá considera muito positivo o exemplo. E experiências têm sido realizadas na Finlândia, no, na Em, na, na Namíbia, na vila de Otivero, que eu visitei em 2011. Eu fui também ao Quênia em 2019, por 8 dias. Visitei as vilas rurais do Quênia, que estão recebendo, onde os adultos de 18 anos ou mais passaram a receber da Give Directly, uma instituição formada por 4 formandos lá das universidades de Harvard e do MIT para a realização de um combate à pobreza, receberam um prêmio do Google e das 2 milhões e meio de dólares, mais 25 milhões de dólares das empresas do Vale do Silício, diversas contribuições voluntárias e para uma experiência de 12 anos, que paga 22 dólares por mês para os habitantes das vilas rurais do Quênia. Eu as visitei por 8 dias, junto com a Mônica Dallai, e lá perguntamos: quando vocês passaram a receber 22 dólares por mês, o equivalente na moeda do Quênia, né? Vocês passaram a trabalhar mais ou menos? Ah, começamos a plantar muito mais aqui verduras, legumes e tudo em torno da nossa propriedade pequena. E como é que foi o relacionamento entre vocês? Quando a gente recebe os 22 dólares por adulto de 18 anos ou mais, marido e mulher conversamos para decidir como gastar melhor. Houve um aumento do grau de solidariedade na vila muito grande, e, para vocês terem uma ideia, as mulheres disseram que, do ponto de vista da sua autonomia, melhorou significativamente, e a violência doméstica contra a mulher nas vilas rurais do Quênia diminuiu em 51%, para ver que coisa boa que nós estamos batalhando para que mais e mais
venhamos a tornar realidade este sonho que eu acho tão, tão bom. Eu quero dizer que ganhei hoje 4 amigos para um objetivo que eu tenho em minha vida ainda. Estou tentando combinar com Deus, eu faço 80 anos em 21 de junho, que eu possa ter a saúde, vou tomar a vacina, a segunda vacina em 3 de junho, que eu possa ter a boa saúde para ver aplicada no Brasil, ainda durante a minha vida, a renda básica incondicional e agora com a ajuda formidável da Defensoria Pública do Rio Grande do Sul. Portanto, meu agradecimento a vocês é incomensurável. Nós que agradecemos, senador Eduardo Suplicy, pela sua paciência, pela sua palestra. Eu tenho a certeza que o senhor terá nesses 4 amigos e em toda a Defensoria Pública da União uma instituição parceira de luta. A missão constitucional da Defensoria Pública da União é promover os direitos humanos, atuar na defesa e na garantia dos direitos das pessoas em situação de vulnerabilidade. Então, é um compromisso que a instituição assume. Muito obrigado. Avançamos um pouco além da hora, mas a conversa foi maravilhosa, foi proveitosa. Esse tema é muito caro, muito sensível, né, para a Defensoria Pública da União, para a sua missão constitucional. A vocês que nos assistiram, muito obrigado. Saibam que o canal da Escola Nacional da Defensoria Pública da União é um espaço de produção e disseminação de conhecimento, e aqui a gente pretende dialogar não apenas com as demais instituições do sistema de justiça, mas também com a sociedade como um todo. Então, se você gostou, dê aí o seu like, se inscreve no canal, ativa a notificação, nos acompanhe e até a próxima. Uma ótima noite Professor para todos. César, Sim. se for possível encaminhar-me a gravação do nosso diálogo, desta conversa, eu agradeço muito também, tá? Com Porque certeza. Com certeza, encaminhamos, sim. Que Com daí, certeza. quem sabe, eu possa colocá-la nas minhas redes sociais também, tá bom? Está ótimo, com certeza encaminharemos, sim, brevemente, senador. Com Muito a sua obrigado. autorização. Claro, claro. Muito obrigado. Um grande abraço a todos, uma ótima noite. Um grande abraço, continuemos.